Quem você? Eu sou o Ty Cox. E eu sei que você está se achando melhor do que eu. Que? Não. O que não entra para mim. Eu sou fungos, tá legal? Ah, não interessa. Por que você se acha mais maneira do que eu? Porque eu tenho Robux e você não. Eu também estou muito mais pro. Ah, não tô aguentando mais. Eu acho que eu vou ter que te dar um tapa. Você não usaria isso. Eu sou muito bom. E talvez eu seja o Meria. An idiot sandwich. Oh.